O rato tá numa trilha aí, desde lá de trás já, onde nós soltou. Já perto, ela pegou um cheiro e vem pro mato aí, mas tá só no cheiro só. Não levantou nada ainda não. Aí dando cheiro no pasto. Vai tá lá pra aquele lado de lá, esse porco. E vai na trilha, cachorrada. É, tem cachorro lá no calipe. A cachorrada vai sumindo da gente já. Se ficar muito pra trás, perde pra onde for os cachorros. O sol vai esquentando e não achou ainda. Tá num cheiro aí embaixo. Vamos ver se agora vai levantar esse porco. Mas tá longe, hein? Da onde a gente soltou lá. Olha, tem cachorro aí na baixada aí. Acompanhando aqui. Não pode ficar pra trás dos cachorros. Onde vai subir os cachorros? Lá no morro, lá. Olha, é umas 8h30 agora. Desde as 6 horas que nós soltou, a cachorrada tá na tria. Ainda não achou esse porco. Tem 2h30 já, só triando. Cachorrada não é fácil, não. Ó. Fácil, não. Deixa eu matar logo. Cachorrada não é fácil, hein. Vai até pôr a boca no bicho. Chega, cachorro, chega. Aí, acabaram de pegar.